Na Intercasa você tem a praticidade da porta articulada, você tem armários como esses a partir de 391 metro quadrado, com um componente por metro quadrado. Tem outras opções também, como armários com porta de correr, são 54 anos no mercado. Shopping Lar Center, terceiro piso, loja 326, bem em frente ao McDonald's, e o telefone é 6222-2962. Anote, é Intercasa.